Prontinho, dona Maria. O ventilador da senhora tá funcionando certinho, viu? A senhora vai ter 3 meses de garantia, tá? Eu vou ligar aqui pra senhora ver que tá funcionando tudo certinho. Maria, funcionando, viu? Como que vai desligar? No Rihanna, se você... É só desligar o disjuntor lá fora.